Cause I can fly, I can fly. Salve, salve galerinha. Aqui quem tá falando aqui é o Robertinho do Torque. Eu tô acabando aqui de sair de Dom Viçoso, indo sentido São Lourenço. Aí eu tô filmando aqui pra mostrar umas curvinhas que tem aqui, chegando em Dom Viçoso. Umas curvinhas da hora de fazer, ó. Curvinha gostosa. O pneuzinho da dianteiro da minha moto é novo. Coloquei Levorin. Aí eu tenho mais segurança de fazer as curvas, que a moto não fica chimando muito. Quando o pneu tava velho, a moto ficava chimando. Aí dava medo de deitar a moto, de fazer a curva. Agora sim a gente faz com bem mais segurança. Como no primeiro vídeo eu disse pra vocês, eu ia fazer o teste da posição da câmera e se o microfone não ia pegar o som do vento, nem ia ficar chiado. É assim que nós anda, ó. Enrolando o cabo, ó a curvinha, ó. Ó, raspando a pedaleira no chão junto com o sapato e tudo. Eu tenho uma Twister 2008, ela mantém seu 120 de boa. É uma moto forte, como vocês podem ver, ó. Tem suas seis marchas. Gasta um pouquinho de gasolina. Não é econômica feito a Fazer nem a CB300. Mas optei por ter ela. Era uma moto que eu sempre quis. Desejava ela bastante. É isso aí, galera. Tem gente que reclama que ela faz muito barulho de corrente, de relação. Mas se você deixar tudo ajustadinho, corrente bem lubrificada, não faz barulho não, fica filé. Ela é um modelo 2008, ó, cinza chumbo. Peguei ela com, acho que tava com 24 mil rodados. Uma motinho 2008, 24 mil rodados, tá filé, cara. A zero praticamente. Peguei ela, não tinha quase nada pra fazer, só trocar relação, o óleo, o filtro de óleo, as bobeirinhas, né? Vou ver se eu consigo postar esse vídeo essa semana. Tá meio corrido pra mim. O asfalto tá meio ruimzinho aqui. Tomar cuidado com isso. A noite quando passa aqui é meio difícil, né? Você cai no buraco e você nem vê. E é isso aí, galerinha. Esse vídeo aqui foi mais pra teste de posição da câmera, pra fazer uma breve apresentação da minha moto. E um teste também do microfone, pra ver se ele ficou numa posição boa. Também mostrar um pouquinho das curvinhas aqui de Dom Viçoso. É isso aí, galera.
espero que tenham gostado desse vídeo. Quem viu esse vídeo aqui, se inscreva no canal, mete o like. E é isso aí, galera. Só fortalece aí o canal novo. Se quiser deixar o comentário aí, um salve pra eu falar no próximo vídeo, pode deixar. Valeu, galera. Só agradecer. O vídeo termina por aqui. Falou!